Agora, galera, eu vou começando a gravar esse vídeo. Estou tentando sobreviver um dia, uma noite, na verdade, né? Aqui no Craft Ninja Bullying. Aqui pra vocês verem, tem um monte de esqueci o nome, mas quando eu lembro eu falo pra vocês. Desses mundos. Já caiu aqui no Minecraft. Entrando agora no mundo, vou mostrar pra vocês um pouco da minha casa. Entrando. Entramos. Então vamos aqui. Eu tô tentando eu caí no criativo. Eu ia fazer uma construção, mas já que o vídeo não é mais esse, o vídeo não, na verdade, que o vídeo não é esse, vou guardar esses blocos aqui no meu inventário e vou deixar de lado. E vou colocar no modo sobrevivência. Tomara que não spawne nenhum monstro aqui, que eu não quero morrer de primeira. Tá aqui, pra quem quiser jogar comigo, o nome do meu mundo é Creations. Aí. Vou deixar meu like na descrição aí. Galerinha, e não esqueça de deixar seu like no canal. E já caiu a noite já. Esse daqui é o meu carrinho que eu mesmo fiz. Pra que eu não fique enjoado de dormir naquela casa. Galera, aqui é o carro. Agora eu vou mostrar minha casa aqui do lado de dentro. Mostrando. Fecha a porta. Daqui a TV, a sala, onde que dá pra mim dormir também. A sala de jantar. Galera, até o final no final do vídeo eu vou mostrar qual é o segredo desse quadro. E deixem aí nos comentários se vocês conseguem adivinhar qual é o segredo desse quadro. Tá, aqui, desculpa. Aqui é uma sala qualquer, como vocês podem ver. Meu quarto, eu ainda tô construindo ele, não tem nada demais no meu quarto. Minha casa só tem 2 andares e aqui é a sala mais protegida, que é a sala dos pais. Tá, como vocês podem ver. Tá, aqui tá as minhas coisas. Deixa eu ver, peraí, aqui.
Eu coloquei a armadura de couro no lugar da de como chama? Esqueci o nome dela. Mas tá de boa, então vamos usar essa aqui. Então, essa aqui eu vou equipar aqui. E aí, faltou a bota, né? Ah, galera, já tô com uma armadura. Tô fazendo cada burrice aqui nesse jogo. Tá, aqui tô com a espada de Netherite. É a armadura de Netherite que tá falando, galera. Aqui, ó. Aqui, ó. Também fazendo trem de tiro. E tudo mais. Já tá ficando de dia, parece. Então vamos mudar esse vídeo que eu fiz. Que ficou já de uma hora pra outra. Então agora o título do vídeo vai ser Explorando o mundo perto de minha casa. Olha, mano. Tá. Vamos. Boa. Matei nela. Tá, só falta vencer ela. Tentei vencer ela, meu Deus. Ah, gente, esses são muito chatos. Chatos pra burro. Então, ó, aqui, fechar. Cadê minha casa? Ah, vou sair do... Sai agora. Ah, tô cego. Então, vamos lá pra frente da minha casa. Que eu vou seguir direto por uma vila que tem aqui perto. Tá. Esse bloco aponta pra cá. Achei, galera. A vila está antes. Vou tentar achar alguns. Deixa eu ver. Viu? Opa! Só um segundinho, galera. Pronto, agora sim. Olha o... Vou trocar? Tá, vocês têm... Deixa eu ver. Ah, já tenho tudo isso? Vocês são uma bosta. Não tem nada de bom aí.
seus ruins. Aqui, seus ruins. Seu pobre. Deixa eu ver se tem alguma coisa boa aqui na casa dele. Vamos roubar comida aqui. Boa, não tinha pensado nisso. Mas aí eu posso perto de casa. Eu não vejo como essa caverna. Eu vou gravando aqui. Se vocês quiserem que eu entre nessa caverna, comercial de novo. Se vocês quiserem que eu entre nessa caverna, galera, nos comentários que eu gravo um vídeo explorando aquela caverna. Então, galera, não teve muito bom, seria esperar ficar de noite, mas o vídeo vai ficar longo. Chegou uma mensagem aqui. Mas o vídeo vai ficar muito longo. Tá na hora de entrar aqui. Pronto, galera. Entramos. Agora aqui, vamos descer aqui embaixo. E aqui é onde que eu vou todo meu dinheiro. Viram? E aqui, ó, tem mais um pouco. Então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostou, deixa aí nos comentários. E esse foi o vídeo. Fui!